Como depositar euros na Binance. Olá pessoal, bem-vindos a mais este vídeo. Não se esqueça de deixar o like no vídeo, subscrever o canal e na descrição estará o grupo do Discord. Antes de mais, muitas pessoas têm perguntado ao Duarte: e agora como é que nós depositamos dinheiro na Binance? Porque já não temos essa opção, mas boas notícias: a Binance abriu novamente os depósitos para SEPA, ok? Depósito a taxa zero, ok, meus amigos? Então, o que é que nós temos de fazer? Vamos clicar. Estou aqui no aplicativo, vou fazer também outro vídeo a fazer através do computador. Então, aqui embaixo, vamos clicar em carteira e aqui em cima, vamos clicar em depositar. Clicar aqui depositar e aqui vamos escolher cripto ou moeda fiduciária, euro, aqui, euro. E depois aqui vai desaparecer aqui as opções e neste caso é a primeira. Estão a ver? Pode demorar 1 a 2 dias. Clicamos continuar. Aqui a taxa zero, como já referi. Depois aqui eu vou colocar para exemplo do vídeo 10 euros. Continuar. Ok. Agora aqui muito importante, meus amigos. Aqui nós temos de copiar aqui todas estas opções. Estão a ver? Todas estas opções. Opções não, tem de ser as que for pedido na Revolut. Está aqui o símbolo para copiar, copiamos este aqui. E como é que nós fazemos isso? Entramos na nossa carteira, na nossa conta da Revolut, e aqui em cima vamos clicar aqui enviar. Estão a ver? Acho que há aqui enviar, exato, enviar. Depois tem aqui contas, clicamos em contas. Mas temos de adicionar uma conta, ok? Aqui em cima, vamos clicar no mais em cima e aqui está aqui, vejam lá, criar uma ligação, aqui adicionar destinatário bancário, clicamos e aqui vamos colocar em cima empresa, ok? Aqui o país, vamos lá ver qual é o país, voltamos atrás e aqui está, vejam lá, aqui embaixo, Luxemburgo. Voltamos lá e colocamos ali país Luxemburgo, moeda euro, o IBAN. Olhem o que é que só é preciso. O IBAN, copiamos aqui o IBAN da conta, está aqui o IBAN da conta. Voltamos lá, colamos lá o IBAN. Depois, nome da empresa. Vamos aqui, colocamos aqui o nome da empresa, que é este aqui em cima. Vejam lá, aqui é o primeiro, nome da empresa. E depois é. O e-mail é opcional e já está. Pronto, já tenho então. Agora eu vou enviar. Vou aqui procurar onde é que está. Espera, atrás. Portanto, enviar. Aqui tem aqui Coinbase, etc. Contas, clicamos em contas. Tem aqui Coinbase Pro, deve ser a última que eu adicionei. Wise, onde é que está? Ver se está aqui em cima, Coinbase, Coinbase, Binance, Binance, Euro. Vamos lá ver. É este aqui, Banking Circle, ok? É este aqui, está aqui Euro. Vou pôr aqui 10 euros. E uma coisa muito importante: vocês não podem falhar. Aqui vamos apagar enviado pela Revolut. E vamos colocar o que está lá. Veja, voltamos lá e está aqui. Referência. É, por acaso é o meu nome. Vamos lá ver, vocês também é capaz de ser o vosso nome. Então colamos e continuar. Enviar. Damos permissão. Analisar a transferência. Ok, enviou para o Banking Circle 10 euros. Ele já volta atrás. Vamos aqui atrás. E como podem ver, o valor já saiu daqui. Ainda está aqui a ser recebido pelo banco destinatário. Está aqui estimado hoje.
voltamos lá à Binance. Pronto, neste aqui já não é preciso fazer mais nada. Vamos então aqui à vista, clicamos e aqui está, estão a ver, 10 euros. Estão a ver, meus amigos? Espero ter ajudado, não se esqueçam de deixar o like, subscrever o canal e vemos no próximo vídeo. Fui!